Duas motocicletas da empresa Japonês Doces e Bebidas foram furtadas na madrugada desta sexta-feira 16 em Ubaitaba. As motos estavam guardadas no posto do lago. No circuito de segurança mostra um homem com uma espécie de camisa na cabeça para não ser reconhecido, empurrando as motocicletas. Uma das motos foi encontrada abandonada em um terreno nas proximidades do posto. A outra motocicleta, o proprietário não conseguiu recuperar até o momento.